Assinale a opção que descreve corretamente um firewall. E ali vem letra A, B, C, D, E, cheio de opções que nós vamos ler detalhadamente cada uma delas. Mas antes de ler. Deixa eu dar uma ideia para vocês do que é um firewall, para que vocês tenham condições de avaliar aqui comigo cada uma dessas opções, certo? Então vamos lá. Um sistema firewall é um recurso utilizado para impedir invasões ao sistema computacional ou à rede ao qual faz parte esse sistema computacional. Quer dizer, eu tenho aqui o meu computador, o meu computador de usuário, e aqui nós temos a internet como sendo uma rede externa. E eu tenho um sistema firewall instalado no meu computador ou na rede. O firewall ele funciona como uma barreira de proteção, como se fosse um muro de fogo, uma parede que protege o meu computador de usuário contra tentativas de invasões advindas principalmente da internet, mas não somente da internet. E, ora, o firewall bloqueia o tráfego de dados entre a internet e o meu computador por considerar aquele tráfego não autorizado. E tem vezes que o firewall permite o tráfego de dados entre a internet e o meu computador por considerar aquilo o tráfego autorizado. Então, basicamente, um firewall serve para impedir invasões. O firewall ele também acaba sendo assim considerado um filtro de pacotes de dados. Porque quando a atuação dele é a partir de filtros, criando aí regras que listam origens e destinos aceitáveis e origens e destinos bloqueados. Quer dizer, quando ele verifica que, de acordo com as suas configurações, de acordo com as suas regras, aquela origem aquele destino estão configurados para bloqueio, ele bloqueia e não permite esse tráfego de dados. Quando está configurado através das regras que é uma origem e um destino aceitável, aí ele permite o tráfego de dados. Por isso que a gente chama que que o firewall também funciona como um filtro de pacotes de dados, ora, bloqueando o que ele considera tráfego não autorizado e ora, permitindo o que ele considera tráfego autorizado. Certo? Um recurso de firewall ele pode ser implementado tanto por software, como o caso, por exemplo, do firewall do Windows. Mas existem também equipamentos que fazem a função de firewall e esses equipamentos serão chamados de firewall hardware. Então, por exemplo, o firewall do Windows é apenas um software, um programa de computador. Mas como eu disse, existem equipamentos de proteção que se colocam na rede que gera um nível de segurança mais alto. Que é o chamado firewall hardware. É quando aquela empresa comprou um equipamento para fazer a função de proteção da sua rede contra tentativas de invasão. Aí temos o firewall hardware. Agora sim, podemos avaliar cada uma das alternativas daquela questão. Assinale a opção que descreve corretamente. Um firewall, letra A: um dispositivo de segurança de rede que monitora o tráfego de entrada e saída e admite ou bloqueia tráfegos específicos de acordo com as regras de segurança estabelecidas. E aí, pessoal? Perfeito. Está corretíssima a letra A, porque de fato o firewall é um dispositivo de segurança de rede. Ele monitora o tráfego de entrada e de saída, ele admite ou bloqueia tráfegos específicos, porque ora ele pode permitir o tráfego por considerar autorizado e ora não permitir por considerar tráfego não autorizado, né? Então ele sim admite ou bloqueia tráfegos específicos de acordo com as regras de segurança estabelecidas. A resposta já é a letra A. Vamos ver a letra B. Um antivírus que atua diretamente na conexão de uma rede interna protegida com o mundo exterior de acordo com o tipo de malware a ser evitado. Errado, o firewall não é sistema antivírus. Só de ter dito que é um antivírus já está errado a letra B. A letra C é um nome genérico para um conjunto de procedimentos que realizam a autenticação de usuários de aplicações web em uma rede protegida. Errado, ele é uma barreira de proteção, não é nada genérico, é bem específico para proteger o computador contra invasões. A letra D é um processo de criptografia dedicado aos procedimentos de codificação, decodificação do tráfego de entrada e saída de uma rede protegida. Errado, ele não é um processo de criptografia. O firewall em si não criptografa nada. Ele apenas protege contra invasões bloqueando o que ele considera tráfego não autorizado e permitindo o que ele considera tráfego autorizado. Mas ele não é um processo de criptografia porque ele não criptografa nada. Letra E é um servidor de nomes web. Utilizado para converter as palavras que compõem uma URL para o endereço de IP correspondente. Também errado, a função do firewall é proteger a rede contra invasões e não fazer conversão de URLs em IP porque isso é função dos chamados servidores DNS, os servidores de nomes de domínio é que convertem URLs em IP para se localizar um recurso correspondente. Mas o firewall é de segurança para proteger a rede contra invasões. Por isso a resposta aqui foi a nossa letra A de América para essa questão sem dúvida nenhuma. Ok pessoal.